Fala galera, Hayashi aqui de volta com mais um vídeo. No vídeo de hoje nós vamos fazer mais um episódio da série Será que Presta? Nele nós vamos fazer o review do smartwatch Mi Fone L58. O L58 é um smartwatch da Mi Fone. Eu comprei ele na Gearbest por R$ 64,36, mas eu acho que ele já aumentou um pouco de preço e está na faixa dos R$ 75. Antes de partir para as especificações desse relógio, eu queria dizer que em todos os anúncios ele aparece como sendo dourado, mas ele chegou e ele é da cor Rose Gold, que é aquele dourado mais puxando para o rosa. A pulseira original dele é essa daqui de borracha, que tem esse detalhe também em Rose Gold. Como eu achei essa combinação de pulseira e relógio Rose Gold muito feminino, eu decidi trocar essa pulseira. Por sorte, a pulseira é do tamanho comum, então é muito fácil trocar ela. Eu consegui achar uma que eu gostei e é a que eu estou usando até agora. Eu estou com o Mi Fone L58 tem mais ou menos uns 10 dias, e um ponto positivo muito grande dele tem sido a bateria. Ela é de 120 mAh, e de acordo com o anúncio, ela demora 2 horas para ser carregada e tem a duração de 3 dias, mas comigo está sendo muito melhor que isso. Eu só tive que carregar na hora que ele chegou, ou seja, ele tem 10 dias de bateria já, e ainda tem carga. Em termos de tamanho, ele é considerado um relógio pequeno. Ele é circular e tem um diâmetro de 40 mm com espessura de 6,8 mm. Mas uma coisa muito importante que eu tenho que dizer é que esse não é o tamanho do display. Nos smartwatches mais caros, o tamanho do vidro costuma ser o tamanho do display. Mas isso não acontece com o Mi Fone L58. O tamanho do display é de só 0,66 polegadas. O display é OLED, o que ajuda muito na economia de bateria. A maioria dos pixels vai ficar desligada enquanto você está usando o relógio. E é bom falar também que eles não têm cor, ou seja, o display é em preto e branco. Uma das outras coisas que eu tenho que falar desse display é que ele em si não é touch. O relógio possui sim uma parte que é sensível ao toque. Essa parte fica logo abaixo do display. E esse touchscreen não é capacitivo igual a maioria de celulares. O touchscreen capacitivo precisa ser tocado por pele. No caso do relógio, você pode encostar com qualquer material que o touchscreen vai funcionar. O relógio vai acompanhar de um aplicativo que se chama Move Now Plus. Ele é disponível tanto para iOS quanto para Android. É a partir desse aplicativo que você consegue controlar as notificações que você vai receber, colocar alertas e controlar as funções Fit do seu relógio, que contam as suas calorias, os seus passos e a distância percorrida. Um dos meus problemas com esse relógio foram justamente as notificações. Ele separa elas em 3 grupos: chamadas, mensagens SMS e funções sociais, que seriam as suas redes sociais mesmo, WhatsApp, Facebook, Twitter. E o meu problema foi justamente com essas redes sociais. O primeiro deles é que você não consegue diferenciar as redes sociais. Ou seja, se Facebook eu quero receber notificações só no celular, eu não consigo fazer isso. Você vai receber a notificação tanto no celular quanto no relógio. Mas o que mais incomodou foi o WhatsApp. As notificações desse relógio são tanto em ícone quanto na vibração. E a coisa que me incomodou foi não poder falar quais conversas eu quero que vibre e quais conversas eu quero que não vibre. Por exemplo, eu recebo as minhas notificações de grupo, mas sem som. Eu queria que no relógio eu recebesse no display, mas sem vibração. E não dá pra fazer isso. Eu recebi uma sequência de mensagens em um grupo e o relógio ficou vibrando igual doido. E agora realmente o problema que destruiu esse smartwatch pra mim. Ele tem 3 funções. A primeira, claro, é mostrar a hora. Isso ele faz muito bem. Talvez o único problema que você possa ter é tentar ver a hora com a claridade muito alta. Às vezes você vai ter um pouco de dificuldade. O display não tem a claridade ajustável, mas é uma claridade boa. Eu acho que, tirando essa situação de sol muito intenso, você não vai ter problema de olhar a hora. Então, primeira função, muito bem feita. A segunda função é te dar notificações. Como eu já falei, com redes sociais você vai ter algum problema. Mas com chamada e mensagem, você não vai ter problema nenhum. Talvez a única reclamação que vocês possam ter é na forma como essa notificação é recebida. É por vibração e um ícone que aparece na tela. Nos smartwatches mais completos, você recebe som e um preview da sua mensagem. Ou seja, no Mi Fone L58, você só vai saber que estão te ligando. Não vai saber quem está te ligando. E a terceira função desse relógio é acompanhar as suas atividades físicas. Ele conta seus passos, conta a distância que você percorre e conta quantas calorias você gastou. Isso ele faz muito mal. O contador de passos não é nem um pouco preciso. Às vezes você anda muito e ele não conta, ou às vezes você simplesmente mexe seu braço e ele conta vários passos. E obviamente a distância e as calorias dependem de quantos passos você deu. Então também não confiaria nelas. Os smartwatches mais completos costumam ter uma diferenciação entre cada tipo de atividade física, como corrida, natação, e com base nisso eles conseguem contar as suas calorias de forma diferente. No L58 você só pode contar caminhada ou corrida. O Mi Fone L58 se conecta ao seu celular via Bluetooth, e eu tive grandes problemas com isso. Se você conectar o seu celular a um outro dispositivo Bluetooth, o seu relógio vai se desconectar.
A princípio, isso não era um problema, porque eu imaginei que ele fosse se reconectar facilmente. Mas não, toda vez que você conectar a um outro dispositivo Bluetooth, você tem que voltar no aplicativo para reconectar o seu relógio ao celular. E muitas vezes o celular simplesmente não se reconecta ao relógio. Ou seja, além dos problemas que já tem com as notificações, agora eu não recebo notificação nenhuma, porque eu não consigo conectar o meu relógio ao meu celular. Existem outras duas coisas muito importantes para falar do L58. A primeira é a forma como ele é carregado. Ele vem com um cabo que é magnético, ou seja, é muito fácil você acertar aonde você vai colocar o seu relógio. Ou seja, você não vai ter que ficar brincando de procurar a entrada com o seu cabo. E a outra coisa é que ele tem um certificado IP67. E o que essas letras e números significam? IP é simplesmente o nome do certificado. O primeiro número é a proteção contra sólidos, ou seja, poeira. No caso, vai de 0 a 6. Como o nosso relógio é IP67, significa que ele é completamente resistente à poeira. O segundo número é em relação à proteção contra água, que vai de 0 a 9, sendo 9 a proteção contra jatos fortes. No caso, é IP67. Esse número 7 vai significar que o relógio tem proteção contra água até 1 metro de profundidade. Então, galera, qual que é o veredito desse nosso relógio? Ele presta ou não? Infelizmente, eu vou ter que falar que ele não presta. Ele não executa bem as funções de smartwatch. Mas se você quiser comprar ele como relógio normal, eu recomendo. Porque querendo ou não, ele ainda é um relógio barato. Como sempre, se você curtiu este vídeo, deixe seu like. O link para comprar o Mi Fone L58 está na descrição. Eu posto vídeos novos todas as quintas-feiras. Se você quiser acompanhar os meus próximos vídeos, se inscreva no canal e me siga no Instagram. Lembrando que é de graça. Vejo vocês em um próximo episódio. Valeu!